calçada. Tudo beleza? Estamos aqui na Fernão Dias, ó. Conhecido aqui como Trevo de Oliveira. Que é ali onde a gente estava, naquele posto, né? Lanchonete Curral de Minas. É bem a saída ali para a cidade de Oliveira. A gente veio aqui só para fazer o retorno. Essa saída à esquerda aqui é sentido Morro do Ferro, São Tiago, São João del Rei, ó, Tiradentes. Mas só pra gente andar um pouquinho aqui. A volta por lá tem que voltar. Tem uns cortes ali meio. Mas pra quem vai por dentro, a gente vai pela Fernão Dias, então veio até aqui pra fazer o retorno. Volta nossa depois que pegamos a moto da revisão, pessoal. E andamos 110 km de Itaúna até aqui o curral. Vamos voltar agora. Mas ó, que espetáculo que tá a moto do gente. A gente pegou ela quarta-feira lá em Belo Horizonte, só voltou para Itaúna, né? Andou uns 80 quilômetros, já deu para perceber. E hoje rodando aqui, ó, nossa, a moto tá um filé. Ainda mais que a gente fez tudo o que precisava fazer, né, gente? Vamos falar. Uma intervenção até mais abrangente para cobrir bem a parte mecânica aí de mancalização, essas coisas, né? Balança, caixa de direção. Moto tá uma chupeta, como a turma diz aí. A gente já falou muito sobre a nova S1000XR e cada vez que a gente vai lá na Euroville a gente procura tirar uma informação nova, né? Perguntar. O pessoal lá tá sempre em contato, né, com, acho que com a direção aí do negócio BMW no Brasil, né? Ali é uma concessionária. E o pessoal falou para nós lá que está confirmado a S1000XR pro ano que vem. Até falaram que o preço, acho que não sei se é sugerido, o preço que eles têm lá como previsão de venda, 103.500 hoje, pessoal. Definido ainda qual pacote que vem, que qual opção, né? Com certeza acho que vai ser igual as que vieram até hoje, completas, né? Lá na Europa eles parece que fazem pacotes de opcionais que você escolhe para facilitar a comercialização, né? Importação de das partes, configuração da moto, acho que eles trazem um modelo só, igual trouxeram a XR de 2016 até o ano passado, né? Vamos ver. E para complementar, uma coisa que a gente sempre fala, opinião pessoal, né? Mas muitas pessoas que experimentaram confirmaram, a gente tenta falar com a razão, não com a emoção, sabe? Mas uma análise coerente mesmo, que a gente tenta fazer, né? Não é perfeito. Mas essa semana aí, conversando com um amigo que tinha uma S1000XR, quis trocar. A questão de preocupação com o futuro da moto, custo. Moto top com 30 mil quilômetros, trocou. Comprou uma Yamaha Tracer Zero.
Motão, hein, gente? Ninguém tá falando mal da moto, hein? Palavras dele. A maior cagada da vida dele ele fez. Diz que a moto é um espetáculo, tudo, mas mais curta, mais magra, modo de dizer. Ele tem um 80, a mulher tem um 80 também. O entre-eixo da moto eu acho que mais curto que a XR. Diz que a mulher dele sentar no banco traseiro já, as pernas já pega na alça ali. Falou, ó, não deu certo. O resumo do que ele falou, ó, você senta na moto que está acostumado com a XR, parece que falta a moto. Palavras dele. Isso não quer dizer que a moto não seja boa, né? É aquilo que a gente já falou. A moto é excelente, mas é uma questão de comparativo com uma moto superior, né? Vamos falar. Então, gente, por isso a gente tá cuidando bem da nossa, ó, 60, vamos ver aqui, ó, 64 mil quilômetros. Impecável, tudo em ordem, não deixamos ficar nada para trás e conservar para trocar por um ano, dois anos mais nova, por enquanto não. Esperar chegar a nova, ver se dá certo. Se não der certo, a gente tenta pular para uma intermediária. Se der certo, nós vamos continuar de S1000XR, gente. Porque, humildemente, a moto é sem comentários. E o rombo, espetacular pra gente que gosta, viu, pessoal? Oi? Falar pra você, viu? Só uma acelerada aqui, minha mulher não gosta, mas pra ver se a gente consegue ouvir o ronco encorpando, ó. Então é isso. Independente da nossa opinião, né? Tem que respeitar, porque moto, gosto é pessoal, é intransferível, cada um tem o seu, mas as opiniões de bom senso confirmam aí o que a gente fala, o que a gente acha, o que os especialistas aí comentam. A gente procura se informar também, né? Tentar falar com a razão, não só com a emoção. Mas esse aí é o meio motociclístico. É isso, pessoal, mais uma vez aí obrigado pela companhia, pessoal que já conhece, acompanha o nosso canal, obrigado aí por acompanhar nossas publicações. Quem está chegando agora aí, mais uma vez, sejam bem-vindos ao nosso canal LDA968. Se tiver interesse aí, Instagram LDA968, aventuras de moto aqui na região de Belo Horizonte. Rodamos com a BMW S1000XR. Se tiver interesse aí em aventuras, passeios, encontros, se inscreve no nosso canal, curte, compartilha nosso vídeo, acompanha lá o nosso Instagram. Semanalmente a gente tenta trazer aí o registro das nossas aventuras aí andando de moto aqui na região de Belo Horizonte. Valeu, pessoal! Até o próximo vídeo!